Olha só, amanhã desse domingo a nossa equipe de reportagem encontra-se aqui na rua Rui Barbosa, onde, segundo as informações, teria acontecido uma tentativa de homicídio que acabou se consolidando como um homicídio. As informações é que o rapaz que acabou perdendo a vida ainda conseguiu golpear o seu assassino, rapaz. Aqui você pode observar que tem aqui umas gotas de sangue ali. Na parede também você vai encontrar uma parte de sangue no trinco da porta. Como você observa aqui nesse momento, olha, isso daqui foi ele tentando sair desse local. Você pode observar aqui, ó, o local aqui com bastante sangue. Deixa eu ir acompanhando aqui a pessoa, inclusive, que está fazendo a limpeza do local. Como você pode observar aí, bastante sangue. A moça está fazendo ali a limpeza dessa área onde teria acontecido essa briga entre os dois indivíduos, que acabou vindo a culminar em mais um crime de homicídio aqui na cidade de Bacabal. Aqui foi ele tentando sair, já perfurado, tentando sair de dentro dessa residência, quando ele acabou vindo a cair ainda aqui mesmo, nesse local. Como você pode observar, a limpeza está sendo feita aqui, bastante sangue aqui na área. O investigador espírito da equipe do plantão, que tem à frente o delegado Hildo Portela, já veio aqui coletar essas informações preliminares, tentar saber causa, motivo, razão e circunstância desse conflito. O outro rapaz que acabou tirando a vida desse já está hospitalizado. A equipe da Polícia Civil está esperando apenas um momento para poder fazer a captura do mesmo lá no hospital da cidade de Bacabal. E aqui a gente vai acompanhando todos os detalhes de mais esse crime de homicídio registrado, dessa vez no centro da cidade de Bacabal. Nas primeiras horas da manhã desse domingo, aconteceu um crime de homicídio na rua Rui Barbosa, onde o Johnny, após uma confusão com o Patrick, acabou sendo alvo de diversas perfurações pelo seu corpo com uma arma branca, do tipo faca. O Patrick também acabou levando a pior nesse confronto, onde no qual ele tentou aí sobreviver após essa luta corporal com o John. Em seguida, ele fugiu do atendimento médico do SAMU e até o presente momento, nenhuma informação. Nós conversamos com o sargento J. Costa, que foi fazer o atendimento dessa ocorrência no local do crime, quanto também colhemos algumas informações a respeito do caso. Primeiramente, bom dia, né? Nós fomos informados hoje por volta das 6 horas e 15 minutos que na rua Rui Barbosa, número 676, acabava de ter acontecido um homicídio. Então, diante desse fato, nós se deslocamos até lá com minha guarnição e constatamos a veracidade do fato e comunicamos ao Copom. O que teria motivado esse crime aí, sargento? Rapaz, aí é um motivo fútil. Até o momento, né, ninguém disse nada, né? Tinha uma moça lá, codinome Yasmin, ela nos relatou que eles discutiram, né? E de repente o John e o Patrick começaram a se confrontar. O John tentou furar o Patrick tomou a faca dele e, segundo ela, né, perfurou ele várias vezes com uma faca, com uma arma branca, tipo faca, né? Por sinal, nós não encontramos essa faca, só o cabo está sendo apresentado aqui na delegacia, né? E como vocês sabem, a Polícia Militar está sempre presente em todas, né? Sargento, o panorama do paradeiro do Patrick aí. Meus jovens, se vocês olhassem para esse rapaz, vocês diriam que ele não ia sobreviver. Então, meu amigo, chegando próximo ali do socorrão, ele pulou do carro, da ambulância, e pegou um carro. E diga-se de passagem, parece coisa de fada. Nesse horário, quem vai passar na prima dele, tá entendendo?
Então, meu amigo, desde quando a gente soube isso aí, a gente caiu em campo e, com fé em Deus, a Polícia Militar e a nossa co-irmã Polícia Civil vai dar aí o retorno e a prisão desse elemento. Tinham sido quantas perfurações aí que a vítima acabou sendo atingida? Meu jovem, eu não posso te informar, tá entendendo? Porque foram várias. Segundo o pessoal aqui, diz que sim, né? Informações que estava no bebedeiro? Lá tinha bebidas, tinha resto de droga, tipo cocaína, maconha, entendeu? Os papéis, a gente que já está nessa vida há bastante tempo, a gente consegue decifrar rápido, né? Lá tinha vários indícios. Sargento, quando a polícia chegou no local, a vítima já estava sem vida? Já estava sem vida. Então o estado de saúde do Patrick é considerado aí bastante delicado pela forma que você... Meu amigo, se ele não procurar um meio próprio, no caso o hospital, ele vai, pode até acabar falecendo, tá entendendo? Porque foi cortado os tendões do dedo dele, tá entendendo? Ele estava bastante pálido. E aquilo, né? Como eu frisei para a mãe dela e para a mãe dele, para ela entrar em contato com o delegado, entrar em contato com a Polícia Militar, para fazer a apresentação dele, né? Porque a Alemanha, ela tem que procurar ele. Aliás, ele tem que procurar ela, né? Eu não conheço, foi na rua Rui Barbosa, número 676, é de um pessoal ali, próximo à casa do falecido doutor Emanuel Cavalho, tá entendendo? Eu não conheço os proprietários dessa residência. Em relação ao Patrick, foi visto por último aonde? Segundo ele, correndo, foi visto na Vila Santo Dumont. Santo Dumont. Tá naquela área ali? Tá naquela área lá, né? Aí aquilo, como eu acabei de frisar para vocês e falei com a mãe dele, para ela tentar localizar ele e acionar a gente, né? Que a gente vai lá e apresenta ele para a Polícia Civil.